Nardi, eu tive que amarrar essa coisa do monitor em você para várias perguntas. Continuo me conectando sobre você. Você responda apenas um. Não é assim que funciona, mas tudo bem. Eu continuo recebendo perguntas como se você tem algum interesse com alguém, incluindo que vem, respondem ou que estão assistindo agora. Não. Acho que você não deveria. Você tá realmente mentindo. Eu disse não, e você terá uma pergunta e fim da discussão.